E aí pessoal, mais um vídeo no canal, né? Pessoal, eu tô fazendo esse vídeo aqui, pessoal, aqui na canoa, né? Como vocês estão vendo, que é lá embaixo, ó. E eu peço vocês se inscreverem no canal e deixem seu like. Aí olha aqui, galera, que visão bonita. Essa daqui, Visão ó, exuberante, né, Guilherme? aí aquelas pedras ali são gigantes, né, galera? Eu vou mostrar pra vocês aqui, né? Vou dar um zoom pra ela aqui. Dar um zoom nessas pedras aqui, o tamanho, ó. E é inteira, é uma pedra só. Tanto essa como aquela ali, ó. O tamanho da pedra dessa, uma rocha dessa, o tamanho. Gigante, galera. Nós vamos descer aqui pra mostrar, né, pra vocês. Pé de flor bonito ali, pé de... Flor não, pé de... Sei que pé de pau é aquele não. Olha as rosas desse pé de pau, gente. É lilás. E é bonito mesmo, hein? Uma rega bonita. Plantação de milho, pessoal, acolá, ó. Então, aqui, pessoal, a gente está mostrando aqui um pouco da paisagem aqui da canoa. Opa, boa tarde. Boa tarde. Plantação de milho lá, ó. Muito lindo, pessoal, aqui. Aí aqui tem a escadaria, pessoal, para descer, ó, até chegar lá embaixo na canoa, na bica, né? Canoa é o nome do lugar. Aí a gente chama canoa aqui porque aqui é o centro mesmo, é onde tem a bica do banho. E canoa em si é o nome desse lugar. Aí aqui é a bica da canoa. Daqui, né, galera? Aqui, galera, parece que eles vão fazer tipo uma quadra. Não sei se é jogar de bola. Só que era pra eles aumentar mais isso ali, galera, ó. A altura, aquelas coisas da piscina para as casas quando fosse chutar a bola. Que atravessasse, né? Estamos aqui descendo as escadarias, pessoal. Aí agora tomar um banho. Coragem de tomar o banho eu acho que eu não vou ter não, porque já tá fazendo frio aqui. Imagine quando chegar lá a água como é que vai estar. A água gelada. Pessoal, vocês que não são inscritos aí no canal do Guilherme, se inscreva. Deixa o seu like, ajude no canal. É um olho d'água que chama olho d'água. Ajude o canal do Guilherme a crescer, pessoal. É um olho d'água aqui. Água descendo lá de cima da serra, olha. Uma coisa bonita, ó. Coisa linda, ó. Aqui é um olho d'água. Ela passa aqui por baixo, ó. Aí virou uma grotazinha, ó. Eu acho que Tá descendo lá pra lá, ó. E daí vai descendo. desce lá pra piscina, né? Daí ela vai pegar aquela outra cachoeira lá. E pessoal, a gente fica daria mais fácil aqui. Tamanho dessa pedra aí, Gui. Aí, galera, a levantar essa pedra só que daí. Hora levanta mesmo. Aí, O Hulk ela levantava. O Hulk ela levantava só com a mão. porque é história, Guilherme. Vamos descendo, Guilherme. Aí, galera.
vou achar É o estiga. Essa daqui é Sai perigosa, coça, galera. viu? Então, pessoal, até daqui a pouco. Estamos chegando aqui na canoa. Já tá vendo o movimento aqui. Ponto de pedra aqui, ó. Uma paisagem aqui, pessoal, ó. Tranquilidade, ó. Ambiente natural aí, pessoal, perfeito, viu? Perfeito com lazer aqui. Quem gosta de acampar, hein? Até daqui a pouco, pessoal. Aí, pessoal, mostrando aqui a cachoeira, ó. Olha a fartura aí, pessoal. Continuando aqui o vídeo, ó. Cuidado aí. Aí, pessoal, continuando o vídeo aqui, ó. O Guilherme vai tomar um banho, mais eu ali. É, galera.
pedaço da pista. Esse aqui é Ele disse que ou bota mais arroz ou pinta pelo baião. Amor!
De arroz? Pede uma de baião e duas de arroz. Voltando aqui o vídeo, galera, e aí tá aí, ó. Vai ter uns homens lá em cima, pessoal, olha ali, ó. Os homens lá em cima, não sei o que é que eles querem fazer. Eu só sei que eles estão é alto, viu ali. E aí tá aí, né, pessoal, ó, a bico, né, da canoa. Aí, pessoal, ó. Aí, pessoal, que paisagem linda, né? O Guilherme já tá lascado de frio, né, Guilherme? Os caras estão lá em cima. Pessoal, que água gelada é essa? Muita gelada. Então, Gui, o vídeo foi esse, né? Galera, o vídeo foi esse. Quem gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal. Compartilha esse vídeo com seus amigos.